Olá, humanos, sejam bem-vindos ao nosso programa Mundo G, Quarentena dos Famosos. E hoje, Júnior Vieira vai bater um papo gostoso com a nossa querida Mama Bruschetta. Mas eu vou dar um recadinho pra vocês antes. Aqui pelo QR Code, você pode baixar o app da Mundo G. Lá você vai ficar antenado com as melhores músicas do universo LGBTQI e, lógico, vai poder também ver entrevistas que a gente faz aqui no programa. Fica ligadinhos, pois chegou agora a hora mais esperada, Mama Bruschetta, aqui na Mundo G, e daqui a pouco eu volto. Bom, galera do Mundo G, hoje a nossa convidada especial, ela é conhecida por ser uma grande fofoqueira no Brasil. Ela toma conta da vida dos famosos e tá fazendo o maior sucesso na TV. Nossa convidada é Mama Bruschetta. Tudo pois bom, é, que mulher? Eu também sou G, só que eu sou GGG, ou seja, eu sou extra G. Bom, eu conheci essa peça maravilhosa nos bastidores dos Certos Rapazes no Teatro Augusta. Pois é. E daí então a gente vem conversando e estamos aqui hoje gravando. E eu estou à sua disposição para você perguntar e eu responder. Bom, você me faz uma pergunta e eu te faço uma resposta. E pronto. Queria começar já de cara perguntando como é que surgiu o nome Mama Bruschetta. Quando eu fui convidado para fazer o programa Mulheres, que a gente nem sabia quem ia ser o apresentador, porque tinha saído o Leão, tinha saído a Márcia Goldsmith. Uhum. A gente não sabia. Quando veio o Clodovil. E o Clodovil não queria que eu fizesse uma personagem antiga que eu tinha, que era a Condessa Giovanni. E ele falou, ah não, eu quero uma mulher mafiosa, uma mafiosa. Aí eu falei, bom, mafiosa tem que ser a Mama, né? E a Mama, uma típica italiana, que quem manda na casa é a Mama, né? É o poder da mãe. E tinha que ser um nome poderoso. Então, Bruschetta. Por que Bruschetta? Porque tem o Tommaso Bruschetta, que era um mafioso de verdade. Aí eu, mais ou menos parecido a Bruschetta, e foi isso que aconteceu. Mama Bruschetta, a mafiosa, começou no programa Mulheres. Bom, você começou... Malvada. Muito malvada. Né? Você começou aí no programa TV Mix da TV Gazeta. E é isso, com é um Condessa Giovanna. Com Condessa Giovanna. E aí então... Dando aula de etiqueta na televisão. Daí depois você foi para um lado totalmente diferente, que foi pro lado infantil, que participou aí do programa do Rá-Tim-Bum. Rá-Tim-Bum. Como é que é trabalhar para esse público tão bacana? É maravilhoso. Pra você sabe crianças. Que até hoje eu me assisto fazendo zero. Você sobrevoava pela cidade de São Paulo procurando coisas. Que era um programa feito para crianças de 0 a 6 anos. Pré-alfabetização. Ensinar como ver cor, como ir, o que era longe, o que era perto, o que era alto, o que era baixo. Aquelas coisas. Eu me apaixonei pelo projeto. A gente fez praticamente 300 programas. E esses 300 programas é visto até hoje no Rá-Tim-Bum. Bom, daí então, nos anos 2000, assim, você virou jurada do programa. Antes do programa 2000. 2000 eu comecei Mulheres, antes Mulheres, do programa. Isso. Aí você fui trabalhou... Fui jurada do Silvio Santos, do show de calor. Participou do Jogo dos Pontinhos, Jogo Três Pistas. Eu queria saber como é que é trabalhar do lado do ícone da TV brasileira, que é o Silvio Santos. Olha, você não sabe o prazer que é estar junto com um homem que te ensina todo dia, sem explicar nada. Você vendo ele trabalhar, você aprende. Você começa a perceber como ele faz o jogo com a plateia, como ele faz o jogo com os entrevistados. Você aprende todo dia como é que é fazer televisão. Bom, daí resolveu sair do Mulheres da TV Gazeta. Eu não resolvi. Não resolveu. Eu não resolvi. Você resolveu. Resolveram um convite por mim. Especial do Silvio Santos. Pois é, um dia o Silvio me disse. O Silvio ligou. Do programa. O Silvio ligou pra mim, né? Pra mim não, ele mandou a secretária dele ligar. Olha, o Silvio quer falar com você. Eu fui até o SBT, né? Aí o Silvio conversou comigo pessoalmente, falou, eu quero fazer um programa de fofoca, assim, e gostaria que você viesse. Eu falei, ah, tá, eu vou falar com o pessoal da Gazeta. Ele falou, porque eu trabalho lá 15 anos e tal. Ele falou, não, eu não me importo que você continue trabalhando lá. Você pode trabalhar nos dois, ganha lá e ganha aqui. Ele falou isso? Falou, até hoje, ele acha que eu posso trabalhar em qualquer outro que lugar. Bom,
não afetando o horário dele, está tudo bem. E a Gazeta, o diretor da Gazeta, não gostou muito e me dispensou depois de 15 anos. Tomei um choque, fiquei magoada, tal, mas tudo bem. Aceitei e fui trabalhar com o Silvio Santos. Foi uma melhoria para mim, mas eu deixei 15 anos de trabalho com a Cátia Fonseca no Mulheres, que ainda me dói no peito de não ter continuado. Não foram 15 dias, né? Foi 15 anos. Uma escola enorme. Faz parte da minha história. Amo a Gazeta até hoje, adoro todo mundo da Gazeta, mas agradeço também ter sido dispensada, porque foi um salto na minha vida artística. Estou lá com o Silvio Santos, estou no programa Fofocalizando, aprendendo com meus colegas, aprendendo a fazer uma televisão diferente do que eu fazia antigamente e todo dia aprendendo. Hoje você trabalha ao lado de grandes nomes do canal, que é a Lívia Andrade, que é um amor de pessoa. É baixinha, mas é tão bonitinha, dá vontade até de baixinha? Imagina, uma mulher autônoma, ela te dá um salto, ela né? Te dá um tranco, meu bem. Décio Pessinini, Mara Maravilha, Léo Dias, Leão Lobo. Pois Como é que é trabalhar do lado dessas feras aí? Olha, é muito prazeroso, porque cada um tem o seu temperamento, cada um tem o seu jeito e cada um tem o seu molho. E nós todos fazemos um molho completamente diferente de todos os outros molhos que tem por aí. Porque a gente é diferenciado, não queira, a gente é diferenciado. E é por isso que a gente está fazendo sucesso, graças a Deus. Hoje, vamos dizer que existe alguma fofoca, alguma coisa bacana que vocês deram no ar que repercutiu muito no Brasil, alguma notícia? E várias coisas, porque o nosso programa prima pela notícia e de primeira mão. Léo Dias tem muito contato, tem muita informação e ele normalmente causa muito furor quando ele noticia uma coisa que é de primeira mão. E, por exemplo, caso Naldo, caso MC Biel, caso vários casos que aconteceram, né? O caso da Simone Simaria, vários casos que aconteceram que o povo só ficou sabendo no nosso programa. E os outros programas todos de fofoca repercutem depois. Alguns, desonestamente, dizendo que foram eles que descobriram. Mas Aproveitam o gancho. Então é isso que nos diferencia. Bom, se hoje a dona Iris Abravanel te convidasse para poder fazer uma novela... Aceitaria no ato, porque eu adoro representar. Você sabe que eu gosto de teatro. Faço teatro, já fiz cinema. Tudo, não fiz grandes papéis no cinema, mas já fiz cinema, já fiz rádio, faço televisão, já fiz novela. Inclusive no SBT eu trabalhei, né? Brasileiros e brasileiras, fiz uma pontinha, mas trabalhei. Mas se ela me convidar para fazer a novela, eu vou. Já está o convite. Então, como é que foi participar do filme Falsa Loura? Maravilhoso, Carlão Regenbach, maravilhoso, saudoso, me deixou muito contente com o convite e me ensinou também muito do que é um set de filmagem. Também aprendi muito com ele. Agora, se fosse para você voltar ao teatro por algum convite, voltaria também? Volto, eu quero, gosto muito de teatro. Mas eu só não estou atualmente em condição, porque eu estou com um físico muito grande. Então eu quero emagrecer um pouco, ter mais agilidade para poder usufruir do espaço cênico. Mas com certeza me aguarde, que no final desse ano, no começo do outro, eu estou no palco. Com certeza. Bom, se pudesse voltar no tempo e você resumisse, desde o começo da sua carreira até agora, o que, que mudou nisso tudo? Mudou que eu estou mais experiente. Mais experiente, com mais vontade e mais seletiva. E qual é um sonho ainda que você está querendo alcançar? Quero fazer um espetáculo solo. Solo? É. Que estilo, mais ou menos? Um espetáculo que tenha no mesmo espetáculo, drama e comédia. Olha isso aí. Eu quero poder exercitar o meu lado atriz, né? Bom, hoje em dia a internet ela nos dá a possibilidade de poder ir para vários lugares. Pois é. A Mama também tem um canal dela. Tem o canal da Mama. Conta um pouquinho pra gente finalizar. No meu canal, o canal da Mama, você pode se inscrever, como se inscreve no seu. No meu canal tem assim, a Mama responde. Eu respondo perguntas que as pessoas fazem para mim, que não queriam saber alguma coisa. Tem o Mama Fitness, onde eu estou fazendo
um pequeno reality de emagrecimento. Tem o Mamma Mia, que é onde eu começo a produzir receitas, falar com chefes de cozinha e tal. Tem entrevistas, tem várias coisas que eu estou tentando fazer aos poucos, né? Tem o Mama Viaja, vai ter um monte de coisa assim no nosso canal. Mama Viaja, mas... você já me lembra. Ah, com certeza, vamos ver. É, tudo está começando agora, mas está começando com coração, com carinho. A carinho, bem, tentando arrumar as coisas bonitinhas. Claro. Então é isso que a gente está fazendo, é um novo canal que todo mundo tem que ter agora. Porque o futuro, tem que, sim, o futuro tem que é internet, que internet, né? Não tem jeito. Bom, queria, para agradecer a nossa participação da Mama, queria dizer que é muito bom estar com você aqui de novo. Obrigado, obrigado ao José, obrigado a toda a assessoria. José Luciano, aqui o Alex. Vamos puxar a orelha do José, que está me enrolando aí para a gente estar aí para um teatro, sabe? É, convida e some. José Luciano, está convidando. Pois é, né? Queria agradecer e saber obrigado. Que você é uma pessoa muito maravilhosa. É muito obrigado. Bom conversar com você. Vou levar você para minha casa. Vamos lá. Olha, pode chamar que eu vou. E quando eu soube que tipo assim, toda vez que eu passo, que eu vou pro trabalho, que é justamente aqui na rua Pamplona, que eu passei em frente à Gazeta, toda vez que eu passo eu lembro de você, acredita? Obrigado, cada vez que eu passo eu lembro da Gazeta também. É uma emissora bacana, é. Já tentei ir lá visitar, mas não consegui. Fracasso. Não sei, mandei um e-mail lá e não respondeu. Ah, bom, vai. Mas eu lembro de você. Obrigado. E queria agradecer de coração por obrigado. Estar aqui no Mundo G. E pra obrigado. Gente finalizar, deixa uma mensagem pro pessoal aí do Mundo G, pessoal de Belo Horizonte. Olha, eu vou te falar pra vocês todos, seja de Belo Horizonte, seja do lugar que for. Aproveite a sua vida. Seja feliz. Viaje. Namore. Ria muito. E tudo que te deixar triste pra baixo, manda para fora, esqueça, vira a página, mude de estação, faz o que você quiser, mas seja feliz. É, gente, obrigado pela companhia, pela audiência. Não esquece de curtir esse vídeo, comentar e compartilhar com os amigos e, claro, se inscrever no nosso canal. É isso aí. Eu vou ficando aqui. Até o próximo vídeo. Tchau. Que entrevista gostosa, né? Espero que vocês aí de casa possam ter gostado, porque eu adorei. Lembrando pra vocês aí, hein, que aqui embaixo você pode ativar o sininho, coloca o seu positivo, e eu ainda estou esperando o seu recadinho e prometo que vou responder. Humanos, um super beijo no coração de todos vocês. A Elfa fica por aqui. Até o nosso próximo programa Mundo G, se Deus quiser. Tchau! Show da praça, tá todo mundo arrepiado, curtindo o som no berimbau metalizado.